Oi, minha gente! Bom dia, boa tarde, boa noite para quem vai assistir na sequência. Gente linda do meu coração, hoje eu quero mostrar para vocês as plantas da Creuza. São as 170 mudas que ela trouxe, né, em dezembro para eu cuidar aqui para ela até tal ponto de venda. Gente, foi uma responsabilidade enorme dessa vez, sabe por quê? Porque eu ia viajar, né? E eu fui viajar 3 dias após plantar essas suculentas. Então, eu fiquei um pouco apreensiva. Mas eu deixei aqui embaixo, olha, como eu deixo essa parte aqui que eu plantei recentemente, né? Falei pra vocês que eu tirei 585 mudas, já plantei tudo. Inclusive, tá até pra cá também, ó. Deixa eu dar uma passadinha rápida aqui pra vocês verem, olha. Muita, muita muda, muita plantinha. E anteontem, meu marido e eu, a gente tirou aqui mais 308 mudas, né? 308 mudas. Daqui, ó, dessa parte aqui. Passei a terra de automáceas, tá, minha gente? Ó, por isso que tá branquinho. Fiz uma poda na uva. Podei tudo, gente, tudinho mesmo, porque a uva, ela dá um fungo chamado míldio. Então, a gente tem que fazer poda constante, ó. Todas essas mudinhas aqui tá pra me plantar essa semana. E aí, eu fiz isso, né, porque eu detectei algumas folhas da uva com o tal do míldio. Aí eu passei enxofre ontem. Eu fiz toda a poda, colhi alguns cachos, já mostro pra vocês também. E passei o enxofre, o azufre, que uma amadinha aqui do canal passou pra gente, que a gente podia usar, que não queimaria as plantas. Então, eu deixando aqui embaixo, olha, não aconteceu nada. Quando eu voltei da viagem, uma semana depois, elas estavam intactas, lindíssimas. Então, ó, da Creuza a gente tem aqui a Mauna Azul. Gente, a Mauna Azul, ela é maravilhosa, tá? Linda. Linda, linda. E é uma mauna também que fica super grande. As maunas, no geral, ficam grandes, né? Aqui a gente tem a Suyon. Ó, lembrando que não tá com adubação, tá? Elas estão aqui no crescimento somente com água, né? Semanal. E eu fiz uma aplicação de cálcio nelas. Cálcio, cálcio mesmo, tá? E olha só, Lilac Frost. Gente, é um orgulho ver mudinhas da minha própria produção. Tipo assim, eu vendi Lilac Frost pra ela, né? Aí ela fez o corte e teve mudinhas. E agora as mudinhas voltam pra mim, sabe? É como se eu fosse a avó das mudinhas. A Lilac Frost é lindíssima, gente. Vocês conhecem? Deixa eu dar uma passadinha rápida aqui na terceira estufa para vocês verem a Lilac Frost, como ela é maravilhosa. Olha só como ela é. Ela é toda meio lilás, né? Meio azul. É uma tonalidade linda. Aqui, ó, eu tenho mudinha dela menor, estão vendo? Para corte também, que serão as minhas matrizes. Eu tenho várias lilac, porque eu gosto muito, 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 muito da Lilac Frost. Eu acho ela uma planta incrível. Bom, aí, deixa eu ver qual é a próxima. Olha que tamanho, gente, que coisa mais linda. É a Ocean Blue. A Ocean Blue, ela dá verruga, tá? Ela dá carúnculos e ela é uma planta linda também, só que eu não tenho ela adulta. Depois, a gente tem a Cancan coreana, que veio pra mim com esse nome também. Eu sou a avó, tá? A Cancan coreana, ela é linda também, gente, maravilhosa. Aí vem Quindine. Gente, eu tô com uma Quindine ali maravilhosa, mas só que tá longe pra eu mostrar pra vocês. Toda verruguenta que eu ganhei de presente do meu marido. Quem vê a mudinha assim, olha, não imagina o quão majestoso é essas plantas adultas, gente. É muito bonita. Aqui ela tem um híbrido que ela apelidou de Elis,
que é mahogany versus... Aliás, gente, é pálida versus mahogany, ou pálida versus hanaicada. Ó, ela é linda, linda, adulta, ela é perfeita. Depois, né, a gente tem a mauna francesa, que também é uma planta linda. Ela é super linda, gente, linda demais. Eu também não tenho ela adulta, tá? Por quê, gente? Porque eu ficava cortando as minhas plantas. E só agora eu vou poder ter uma parte de coleção de gibiflora, né? Porque agora eu pude separar. Ó, aqui a gente tem um híbrido marrom. Nossa, é muito linda mesmo. Essa daqui, gente, adulta, ela atinge uma cor no inverno muito perfeita. Ó, folhinha que vai secando, a gente tira, tá? Não deixa essas folhinhas aqui, porque essas folhinhas aqui é porta de entrada pra fungo, tá? Você sempre retira. Eu jogo ali, gente, porque agora eu tô assim, ó, tô numa curtição desse quintal que vocês não fazem ideia. E a gente limpa, e a gente suja de novo, e a gente limpa, e suja de novo, e vamos que vamos. Ó, as que não vieram identificadas, eu só coloquei creusa. Mas essa daqui é uma sangue de dragão, tá? A sangue de dragão também é muito linda. Ó, ela é toda roxa, meio roxeada, meio vermelhada, né? Coisa mais linda. E, gente, já peço pra você que é novo ou nova por aqui, por gentileza, se inscreva nesse canal. Por gentileza, ative o sininho de notificações para receber os vídeos novos. Por gentileza, curte esse vídeo para ele subir, para ele alcançar mais pessoas. E se você puder, para ajudar mais ainda a Elisa aqui, por gentileza, compartilha. Tá bom? Ficar muito feliz. Copa Ru. A Copa Ru, ela é linda também. Gente, ela dá verruga, tá? Ela é um tom vermelho maravilhosa. Olha, gente, tá bem bonita, né? As mudinhas da creusa aqui, eu não passei a terra de atomáceas, tá? Porque eu pensei assim, ai, se acontecer alguma coisa, aí vai acontecer só com as minhas, né? Mas eu comprei uma terra de atomácea de qualidade, né, gente? Porque vocês sabem que teve uma época aí, ainda deve estar acontecendo, né? Do pessoal vender a terra meio que misturada, porque estavam misturando com amido de milho. Foi assim que chegou até mim, não sei se isso procede, mas com certeza deve proceder, né, minha gente? Porque até o cúrcuma, aquele que o pessoal chama de açafrão da terra, que nada mais é que o próprio cúrcuma mesmo, o pessoal mistura corante com farinha de trigo para render, e aí a pessoa acha que está utilizando cúrcuma e não tá. Grande diferença é quando a gente faz em casa e a gente compra no mercado. Que o feito em casa, gente, ele é extremamente com um cheiro forte. A gente compra no mercado e não tem cheiro de nada. Então, vai saber, né? Aqui, ó, nós temos uma Blue Curse versus Mandala. Ó, essa daqui, ela também é muito linda. Aqui, olha, nós temos um híbrido de dragonas. Gente, o híbrido de dragonas é a coisa mais perfeita, mais linda, mais maravilhosa desse mundo. É muito lindo. E, gente, por aqui, até as aranhas estão fazendo teia nas plantas, tá? É possível ver o filhotinho da aranha dançando ali, ó. Tem muita aranha dessas que não fazem mal pra gente, sabe? Ó, essa daqui também eu sou vó. É uma metálica rosa. Gente, ela é linda, adulta. É um híbrido de metálica. Olha como ela é bonita, gente. Linda de bonita. Perfeita. Aqui também nós temos uma Mona Lisa. Nossa, eu tô numa confusão com a Mona Lisa e a Mauna, a falsa Mauna, gente. Eu sempre tô confundindo elas. Aqui temos uma híbrida de Gigantea. Olha o tamanho dessa muda, que coisa mais linda. Eu gosto muito também das suculentas verdes. Acho elas incríveis. Takazaku no Okina, Mauna Loa. Essa daqui é uma Echeveria linda também, mas eu não sei a identificação dela. Outra Echeveria maravilhosa. Híbrido de Frozen, gente, olha só que linda.
Chocolate Ruffles. Ó, que linda, gente. Híbrido de Frozen. Nossa, esse daqui ganhou meu coração. Ele tem a borda lilás. No, aliás, a borda dele é amarela no inverno e ele fica num tom meio lilás. Então ele é muito, muito lindo esse híbrido de Frozen, gente. Perfeito, né? Incrível. Incrível. Eu peguei um pra mim também, tá, gente? Ó, Saara. A Saara é lindíssima também, sou vó dela. Peru, ah, Lemon Rose. Olha, eu olhando achei que era Peruvian Rose. Papageno, também da Verruga, é linda. Zorro. Essa daqui, gente, é a Mahogany Rosé. Mauna Loa, da Verruga. Essa daqui não sei qual é, mas ela tá com um tom lilás, um tom meio esverdeado, coisa mais linda. David Harris, híbrido Gigantia. Essa daqui também a gente não sabe, então eu coloquei Creusa. War Dancer. Ó, gente, essa planta é linda, muito linda mesmo. Ela é toda rulosa em volta, é uma gracinha. E eu tô impressionada, gente, sabe por quê? Olha a responsabilidade da Elisa aqui, que loucura. As primeiras plantas que eu fiz um teste no substrato que eu usava antigamente, né? No tempão mesmo, sem sombrite, sem nada, eu apliquei aqui nas plantas da Creusa, que nada mais é do que terra vermelha e carvão. E elas estão sem aquele adubo que a gente coloca na cobertura, né? Um adubo que eu sempre falo pra vocês. Electric Glow. Mas por que que eu fiz isso? Foi uma irresponsabilidade? Claro que não. Sabe por quê? Porque eu já usava antes. Eu usei esse substrato de terra vermelha e carvão por uns 2 anos, tá, minha gente? Só mudei porque quando a gente começa com planta, muitas pessoas falam, ah, não pode usar terra. Ah, não pode usar isso, não pode usar aquilo. E eu fui naquela, né, que se eu usasse terra, as minhas plantas iam ficar feias. Mas eu olhava para minhas plantas, elas estavam lindas. E eu fiquei naquela indecisão. Aí procurei o melhor substrato, fui naquela peleja, fui no substrato caro. Deixei de comprar muita planta linda para comprar substrato. Ó, carunculata. E acabou, gente, que, tipo assim, na terra ela vai lindamente. Não precisa, muitas das vezes, ficar usando substrato caro, não. O que você precisa se atentar é o dreno. Uma boa rega, né? E um bom adubo. E vamos, que as plantas são de Deus, né? As plantas são, assim, elas gostam da terra, então não tem essa, não. Tanto é que essa parte inteira aqui de venda, produção, tá branca assim porque eu passei de automácia ontem, tá? Essa produção inteirinha aqui tá na terra vermelha. Porque você imagina se eu fosse comprar substrato pra colocar nisso aqui tudo, gente. Fora o gasto que eu já tô tendo com coisa para formiga, fora o gasto que a gente tem para manter elas bonitas, né? Porque plantas sem adubo, gente, não tem gasto, né? Aliás, plantas sem adubo, a gente não gasta muito, mas quando a gente investe em adubo, fica caro. Por exemplo, 1 quilo de basacote tá quase R$50. Para essa bancada aqui, eu precisaria de uns 3 quilos, porque a bancada é grande. Então, já ia aí R$150. Para a bancada de caule, a mesma coisa, mais 3 quilos, já vai R$300. Para essa bancada aqui, mais 3 quilos, seriam R$450. Para essa bancada de baixo e a outra de lá que está no chão, dobraria, né, gente? Então, tem gasto, tem custo e, enfim. É, a gente gastou também muito aqui para fazer estrutura, né? Essa estufa aqui, se eu não me engano, com um madeiramento bom, o sombrite, o plástico próprio, rolando a língua aqui, gente, o plástico próprio saiu por R$3.500. A outra a gente não fez a conta, de baixo, né, mas deve ser por aí também uns 2 e alguma coisa. A de cima também não sei, então é muito gasto, né? E gasta, tá, gente? Pra manter planta bonita, gasta, não tem como, tem gasto, tem tudo. Fora dedicação, tempo, horas que você passa cuidando. Porque já imaginou se eu deixar esse monte de planta descuidada, sem retirar folhas embaixo, sem passar produto para cochonilha? Porque com essas formigas, agora eu tenho que estar atenta às cochonilhas, né? Conga, conga, la conga, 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 conga.
Eita, nós. Essa daqui também, ó, a gente não sabe. Essa daqui tá ficando variegata. Então, gente, é tudo assim, né? É, se você colocar um bom substrato, um bom adubo, as plantas vão que vão, tá? Vão que é uma maravilha. E se você quiser economizar no substrato, você garante aí o adubo, né? Você compra o adubo, economiza o substrato usando o substrato. A terra que você tem na sua casa, a terra de jardim, a terra de barranco, que também é de graça, né? A gente tá passando numa estrada, leva uma enxada no carro, alguma coisa. Passar numa estrada ou nessas máquinas assim que estão fazendo aterro, né? Estão tirando a terra, você pode pegar a terra, porque normalmente descarta, né? Ó, lemon rose, gente, olha que cor linda. Linda demais, né? Então, gente, é isso, né? Imagina, se eu fosse comprar substrato para isso tudo, substrato tá R$40 o saco. Olha, gente, fora o carvão que tá 70. Vocês imaginam só quanto que ia elevar o preço dessas plantas? Porque não dá, né? Aí eu tô usando a terra aqui do quintal, que aí eu já posso abater o valor da terra. Ó, parte dress. Ai, gente, que linda, meu Deus do céu. Perfeita, né? Línguas. Ah, o cálcio que eu falei pra vocês, gente, é da Valagro, tá? Foi R$70 o litro. E não dá pra usar muito não, tá? Porque é, uma bomba de 20 litros a gente usa 40 ml. Então vocês imaginam, né? E o cálcio, ele é super importante para as plantas. Porque plantas com falta de cálcio, elas tendem a dar mais doença, tá? Ó, malna francesa. Nossa, essa tá com uma coloração linda. Então, tudo isso a gente põe numa balança, né? Ontem eu li um comentário, o pessoal falando assim, ai, gente, vocês não sabem o trabalho que deve dar pra Elis, os gastos que tem e tal, né? Realmente, a pessoa tem muita consciência, porque dá muito trabalho, gente. Produzir, não é só enfiar uma planta na terra e largar a planta de lado, não. Quando você faz muda pra venda, porque, na verdade, eu fiquei com a produção, né? Eu não sou a vendedora final. Eu faço uma produção para a Creuza, do canal Suculentas da Creuza Cultivando Amor. A minha amadinha, né? A minha amadinha e meu Paulinho. Um beijo para vocês, que Deus abençoe vocês. Muita saudade de vocês. E então eu produzo para ela e a gente fez essa parceria. Ela vende e eu produzo. Então vocês imaginam se eu vou poder levar a planta ruim? Eu tenho que levar as plantas muito boas, gente. Muito saudáveis. Deixar a planta saudável. É o que eu falei pra vocês, o custo com adubação, né? Então, é isso. Mas isso, muitas das vezes, as pessoas não vê, né? As pessoas vê a nossa vitória, mas não vê as lutas. As pessoas vê assim, ai, nossa, Elis, você tá com muita planta diferente. Ai, gente, mas ninguém sabe o que que eu deixei de comprar, o que que eu deixei de fazer pra investir nessas plantas. E tem planta aqui que eu nem recuperei ainda o investimento, tá? Porque hoje em dia a gente não vende o valor que a gente pagou, né? Eu comprei uma planta por 170, uma planta por 250 e eu não vou vender ela por esse valor, né? Por quê? Porque não dá. É uma, algumas plantas baixaram o valor, né? E outra, a gente não vende. Eu nunca fui de comprar uma planta cara e vender ela pelo valor que eu comprei. Sempre metade da metade. Então, tem que ver isso também, né? Verrugas, ó, gente, a verrugas, ela é linda, ela dá verruga, inclusive eu tenho uma ali, só que essa aqui tá bem vermelha. Deixa eu ver se eu acho a minha aqui no meio dessa muvuca, pra mostrar pra vocês como ela é adulta, porque essa parte aqui eu ainda não arrumei. Ó, gente, uma delas queimou, que é a cundre, mas essa daqui eu imaginava mesmo, que ela é muito frágil, já é a terceira vez que ela queima. Deixa eu ver, verrugas... Olha, não tá nessa parte, mas tem que tá por aqui, aqui. Essa daqui é a verrugas. Aqui ela tá totalmente azul, né? Mas por quê? Porque ela não pegou a cor ainda. Mas ela vai pegar, tá? Ó, ela já tá começando a ficar aqui com a cor avermelhada. Linda, né? Deixa eu ver se eu tenho outra pra cá. Não.
É, a verrugas eu só tenho uma grande mesmo, eu não tenho ela, assim, mais dela, sabe? Então, gente, é isso que eu queria dizer pra vocês, porque às vezes as pessoas falam, mas as pessoas não sabem como que é aqui, né? A vida de produção é complicado, ó. Híbrida vermelha. Aliás, todo trabalho exige, né? Dedicação, esforço, exige seu tempo. Mal na francesa. E depois que tá tudo arrumadinho, tudo pronto, eu ainda vou lá na outra cidade levar pra Creus, que é 1 hora de viagem. E a gente leva tudo bonitinho. Ó, Marjorie Pogue, ela dá verruga, ela é linda. Então, eu agradeço muito todas as pessoas que veem o nosso trabalho, né? Veem o nosso esforço, veem a nossa luta aí diária, porque, gente, não é fácil, né? Não é fácil mesmo. É difícil. Mas tem pessoas muito conscientes que vê o nosso trabalho, que elogia o nosso trabalho, né? Não que a gente quer elogio, gente, mas a gente quer um reconhecimento, né? Tipo, poxa vida, a pessoa tá tentando. Graças a Deus aqui no canal, a maioria, gente, a maioria lacradora mesmo, vê o nosso esforço, sabe? Comenta aqui. Nossa, eu fico muito feliz. Vocês dão incentivo pra gente continuar. Vocês não fazem ideia, viu? Só tô aqui mesmo por vocês, porque, sinceramente, o metadados do YouTube, ele não colabora com canais pequenos, não, tá? Electric Glow versus Lemon Rose. Ó, gente, ela é linda. Coparru, Saara. Aqui nós temos uma Phantom. Essa Phantom aqui é minha, tá? Eu troquei com a Creuza. Ela dá verruga também. Aí eu vou pegar ela pra mim e vou colocar outra no lugar. Porque eu não tenho a Fenton. O mais bacana dessa nossa parceria, gente, é que assim, a gente pega uma planta uma da outra que a gente não tem e a gente faz a troquinha. É muito bom isso, gente. Nossa, muito bom mesmo. Deus caprichou, viu? Ó, tem umas que não estão muito bonitas, porque elas já não estavam muito bonitas mesmo mudinha, né? Foi bem na época daquele calorão e chuva e tudo mais. Nossa senhora, essa daqui eu não tenho certeza se é Malna. Eu acho que é a reversa, a Diamond State Reversa. Ou então pode ser a Malna True, gente. Olha a bordinha dela aqui. Gorgons Grotto. Essa daqui eu acho que é uma. Ai, gente, qual que é essa? Tá parecendo a Juliana? Não sei. A Mister. Gladys Cuevas, gente. Gladys Cuevas. Linda. Essa não sabemos. Dick's Pink. Ó. Quindini, Chantilly. Gente, olha a mudinha da Chantilly. E olha a Chantilly adulta. Olha isso daqui. A Chantilly adulta. Ó, a diferença, gente. É perfeito, né? Ó, como ela é linda. Gente, eu amo essa planta. Já vou aproveitar para mostrar a Saara para vocês. Ó, a Saara. A outra lá para trás. Essa é a Saara. Essa daqui ou é a Malna True ou é a CC17. Vocês viram como a planta muda, como ela fica linda, grandona, perfeita, né? Porque às vezes tem pessoas que não acreditam que a muda vai ficar bonita daquele jeito. Ó, folhinha a gente tira, né? Poseidon. Poseidon não tem nenhuma adulta, gente, mas ela é toda verruguenta, coisa mais linda. Nossa, eu tô enchendo de terra já. Malna Francesa, War Dancer. Aqui nós temos a Gladys. Essa Gladys aqui também, ela é muito linda. Tá secando folhinha, gente. Enquanto não secar, eu não posso tirar, tá? Senão vou machucar o caule da planta desnecessariamente. Aqui eu tenho uma Big Red. Olha, gente, que linda. Aqui nós temos uma Suyun. Olha como essas plantas estão grandes e bonitas. Gladys. Essa outra a gente não sabe. Aqui nós temos uma Electric Glow versus Lemon Rose. Aqui é uma Malna Loa. E aqui, gente, é uma Mahogany. Tá ali sem identificação, mas é uma Mahogany. É uma gigante, né? Olha que linda. Coparru. Aqui nós temos uma Enclable. Gente, tem um vídeo meu que eu escrevi errado. Aliás, falei errado, escrevi certo. Marjorie Pogue, ou eu falei errado, escrevi errado também, acho que foi isso mesmo.
Aquarius Red. Ó que linda, gente. Meu Deus do céu, olha aqui que linda. Tá toda com a borda vermelha. Sombrite, né? Ó, verrugas. Ó, gente, são 11 horas. O pessoal da produção ali tá saindo pra almoçar. Ó, rosa de jade. Lilac Frost. Gente, olha essa aqui. Essa daqui é a Laurence. Laurence, mas essa aqui tá bem variegatando, né? Que linda. Aqui embaixo, no fundo, funciona uma confecção de lingerie. É uma parte de produção, sabe? De costureira. É... Ó, gente. Essa daqui eu não sei qual é, mas acho que é azul, né? Electric Glow. Essa também é dela. Essa. Mauna Francesa. Gladys. Electric Glow. Aí vem esse peludinho aqui que eu não sei qual é. Cavaradossi, né? Aqui Mauna Rosa. Ó, Mauna Lemon Rose também, ó. Lemon Rose. E vai deixando nos comentários pra mim o que vocês estão achando dessas plantinhas aí, tá? Verrugas. Já mostrei, né? Amp. Gente, essa mudinha de Amp eu não dava nada pra ela. Falei, não vai sobreviver. Pois não é que sobreviveu, porque ela tava muito, muito, muito desmilinguida. Tá pegando um jeitinho agora, ó. Tá pegando até cor. Essa daqui, gente, eu acho que é a Dusty Rose. Essa aqui é Sangue de Dragão. Mauna Loa. É, essa daqui provavelmente também é uma Mauna Loa, gente. Linda, né? Ó. Essa eu acho que é a Cutting Fire. Outra sem identificação. Cancan coreana. Marjorie Pogue. Olha só a borda da Marjorie, que linda. Mahogany, essa daqui também é um milagre ter pego. Ó, Diamond State Reversa. Azamister. Aí ali temos Gladys. Temos também híbrida de Frozen. Rosa de Jade. Dix Pink. Big Red. Mona Lisa. Sangue de Dragão, Mahogany, a Mauna. Essa daqui também é um milagre, gente. Ela tá pegando, ó. Ela não tinha pego ainda, mas ela tá pegando. Essa daqui é a coisa mais linda. Híbrido de Amp também. Ó, verrugas. Essa daqui eu não sei qual é. Ó lá, gente. É um enraizamento saindo até pra fora. Ó que lindo. Híbrido de Frozen. Takazaki no Okina. Uma tal de Gigli. Aqui eu acho que é a Amp. Amp não, a Dix Pink. Ali nós temos uma outra dela. Olha essa que linda. E aí vem as mudinhas menores que pegou tudo, gente. Como Mauna Australiana, Rosa de Jade. Palermo, a Palermo da Verruga do André Emmer. Híbrido dos Estados Unidos. Gladys Cuevas. A Mahogany, gente. Olha que Mahogany linda. O híbrido de dragão, dragonas, né? Híbrido de dragão, foi demais. Uma dessas eu vou pegar pra mim também. Palermo eu vou pegar que eu não tenho. Gorgons Grotto, Gladys, Chantilly. Palermo ela tem duas. Olha as Thanos. Olha essa aqui já tá no ponto de venda, gente. Olha que linda. Aqui nós temos uma maravilhosa também, deve ser a Candy Wright. E, ó, Fire and Ice... Também a da minha, né? Ó, Virginia Lee, Mauna Loa, Palermo. Olha como essa Palermo aqui tá linda. Maravilhosa. Linda, gente, linda. Já dá até pra cortar. Dix Pink. Diamond State. A Diamond State Bicéfala. Thanos. Gente, Kant. Kant, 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 inclusive fui eu que cortei a Kant, lembra quando eu gravei um vídeo pra vocês lá, eu cortando? Pois é, tô cuidando do bebê agora. Chantilly, Blue Sky, são essas, gente, essas aqui são as da Creuza, 170 mudas, graças a Deus, peguinhas, graças a Deus, ótimas. Aqui são as minhas, já começa as minhas, né, que a gente cortou, aí eu plantei, não mostrei pra vocês, enfim, tá indo aqui. Vamos que vamos, né? E aí, gostaram de ver as plantinhas da Creuza? Todas essas plantinhas estarão disponibilizadas pra vocês em catálogo, né? Assim que eu levá-la pra ela.
E aqui vem as minhas, gente, olha, Da Vinci Code, Brilho do Sol, é um híbrido. Aqui é uma linda que eu preciso voltar a fazer muda dela, gente, a Barum Bold, Barbatos Verruguenta, a Blow Verruguenta, Danfile Verruguenta, Twin Light Verruguenta, Sutherland Verruguenta, Algo Verruguenta, também é do André, tá? Do André Emmer. Vista, gente, olha a vista também é da Verruga. Verrugas, essa daqui eu perdi a identificação dela, mas acho que é Magma. E aí vai, gente, olha que linda essa, essa tá sem identificação. Catela, variegata, olha a catela, gente, que linda. Pear. Hertz Delight, Da Vinci Code. Ó, gente, esse Da Vinci Code tá azul, esse daqui tá verde. Na mesma estufa, mas um tava numa bancada, outro tava em outra. Noah da Verruga. Electra da Verruga. Essa daqui eu não sei qual é, acho que é Etna. Red Long. Camel. Gente, aí vai, tá? As minhas lindezas aqui. A Magic Ball. Mérida. Essas serão plantadas em vaso maior, tá, gente? E quero dizer pra vocês que os vasos brancos estão vencendo dos pinks, tá? É isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado de ver essas plantinhas, né? Que Deus abençoe vocês, que vocês tenham um excelente dia. Vamos, que hoje ainda tem muito trabalho por aqui. Hoje eu tenho que organizar essa parte aqui que eu não organizei ainda. Gente, tô fugindo do sol. Eu tô aqui no sol, né? Ó, tô queimando toda. Daqui pra lá tá organizado. Gente, eu gosto de organizar porque assim fica mais fácil de eu cuidar, tá? Daqui, aliás, não, essa parte também tá organizada. É isso, confundindo aqui já, ó. Daqui pra cá não está organizada. Ai, borboleta, meu Deus do céu, que linda! Não está organizado. A gente só colocou aqui por cima. Quero dizer para vocês que os bebês mais novos, né? Eles estão sofrendo queimadura. Mas, gente, isso era óbvio, né? Como eu mostrei para vocês, a Kundry. Aí aqui eu já vi essa daqui, ó. A Gigli, ó. Também queimou a folha. Mas é adaptação. E essa daqui também deu uma queimadinha, ó. Por enquanto, 3 queimadas. Mas é queimadura de leve, né? Também, ó, bem no dia que eu coloquei aqui choveu, depois deu sol, depois choveu de novo, ó, a Liz também deu uma sapecadinha, mas não dá nada não, gente. É normal, tá? É adaptação, agora tem que adaptar novamente no tempo, então eu sabia que queimaria, né? Chantilly, gente, olha essa chantilly aqui, que linda, ela tá rosa. Ó. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um forte abraço, um grande beijo. A gente se vê no próximo vídeo. Tchauzinho. Gratidão a todos. My appetite, don't leave me high and dry.